Fala galera, meu nome é Vitor Nassi, nasci no ramo automotivo, na minha veia passa algo sangue. E hoje mais um Dicas do Nassi. Uma dica bem rápida, que se você clicou no vídeo eu tenho certeza que você já ficou com medo disso alguma vez, ligou pro lugar que você comprou o carro, perguntou a um amigo, perguntou teu pai, tua mãe, teu periquito, teu papagaio. Porra, cheguei em casa, desliguei o carro e... Porra é essa? Calma, jogador. O carro tá só esfriando, tá? Isso é o escapamento do carro, pequeno gafanhoto. Ele tá esfriando, então ele tá contraindo. Ele dilatou quando coisa... Normalmente é quando o senhor está correndo, beleza? Então fica relaxado. Ele enche, depois ele volta. Quando ele volta, ele vai... Não tem nada de errado. Por que a galera um pouco mais antiga se preocupa um bocado mais às vezes? Porque eles não estavam acostumados com escapamento de inox. E hoje a maioria é inox, sacou? Fica tranquilo, não precisa ligar pra ninguém, não precisa ficar apavorado, tá? Aproveita que esse vídeo foi rapidinho. Então assim, se você quer se preocupar com alguma coisa, assiste o vídeo da Correia Dentada, assiste os outros das Dicas do Nassi, que ali tem uma porrada de coisa. Esse, eu gravei, vou mentir pra você, que é muito, assim, banalzinho. Mas é porque é um negócio, cara, que eu vejo acontecendo uma porrada de vezes. O nego chega lá, olha só, cara, olha só meu carro, olha. Aí tá o carro. Então, relaxa, respira, tá tudo certo, beleza? Não esquece, se inscreve no canal, ativa o sininho, dá uma comentada aqui e curte o vídeo pra gente. Show? Parte pra próxima aí.